Liu Kang. Eu não vou deixar você passar. Muito bem. Round 1. Fight! Vence de novo. Falta dia, você. Ninguém lembrará de você. Round 2. Fight! Vem mais rápido. Kong e Lao. Procura um desafio, Kitana? Sim, mas você já serve. Round 1. Fight! Quer provar o gosto da morte? Liu Kang.
Fique longe de Kitana. Sim, vamos manter isso entre nós. Round 1. Fight! Liu Kang wins. Encontrei você. Não estava escondido. Farei você mudar de ideia. Round 1. Fight! E qual o seu plano agora? Derrotar você, eu creio. Vai voltar num caixão ou dois. Round 1. Fight! Ah!
Fight! Liu Kang wins. Faction kill. Devo derrotá-lo de novo, Goro? Vou torcer seu pescoço, Shaolin. Round 1. Fight! Kung Lao wins.